Um perigo mortal. Olá, eu sou o Marco Aurélio e este é o Skate na Cabeça, episódio 1871. Como vocês podem ver aí nas imagens, o concreto está levemente úmido, porque essas imagens foram gravadas em uma época de chuvas constantes. As imagens não mostram, mas a parte plana horizontal está repleta de musgo ou limbo. É uma substância orgânica preta que forma realmente uma camada ali, meio saponácea, bastante escorregadia. E você pode ver também na cor das rodas. Essas rodas que são de cor rosa, cor violeta, agora ela está preta, porque a própria roda ficou impregnada dessa substância. E esse material é muito liso. Então, esse foi um rolê tenso, porque você tem que pisar no chão de maneira vertical, de maneira normal. Quando eu falo normal, é de 90 graus. Porque se você pisa num ângulo diferente de 90 graus, você pode facilmente aí escorregar. É um perigo muito grande. Então, como eu estava tenso com esse retorno do Nolly, eu estava preocupado em ter que pôr o pé no chão ali, estava com medo de sofrer um escorregão semelhante àquele acidente que eu sofri no episódio 1602, que é durante o retorno de Nolly pôr o pé no chão e o pé escorregar para trás. Era o que poderia acontecer aí. Então, por isso que eu não pude tentar subir mais alto este quarter. Tome muito cuidado com o concreto úmido, onde tem esse musgo, esse limbo. Cuidado com os escorregões. Além disso, para minha sorte, eu estava apenas andando em linha reta. Porém, se eu quisesse fazer curvas carvadas, também seria um perigo. Porque como a roda está impregnada dessa substância preta, ao tentar fazer uma curva carvada, poderia também sair de slide. Até mais, minha gente. Tchau.